Nós sabemos que a vida é feita de projetos, de sonhos, de escolhas. Todos nós temos os nossos projetos de vida. Todos nós vivemos em seguimento a alguma coisa. No latim há uma expressão muito bonita chamada sequela Christi, que é quando nós seguimos a Cristo, Ele como nosso grande objetivo, a nossa grande meta. Independente qual seja a sua profissão, o seu grau de escolaridade, a sua formação acadêmica, nós temos um objetivo, que é certamente chegarmos um dia no céu. Esta é a grande meta final, a ascensão final de todo ser humano que é cristão. Jesus, enquanto esteve no contexto histórico, nesta terra, enquanto passou por aqui, Jesus foi formando o seu grupo de seguidores, de discípulos. São esses que constituem os 12 primeiros pilares da igreja e, consequentemente, do cristianismo. Mas é uma coisa importante, minha gente, porque a palavra de Deus não é uma coisa desassociada com a vida. A gente acha que a gente pode dividir a palavra da vida, a palavra do cotidiano. Nunca. A palavra de Deus está justamente incutida nessa realidade imanente na qual nós estamos inseridos. A palavra está nesse ambiente humano, nos levando à transcendência diária. E aí, nós temos aqui no Evangelho de hoje duas coisas muito interessantes. A primeira é quando um escriba, um fariseu, um mestre da lei, um religioso da época, no meio da multidão que estava próximo de Jesus, vai dizer no versículo 19: Mestre, eu te seguirei aonde quer que tu vás. Mas ele disse isso do nada. Jesus não tinha chamado naquele momento ninguém. Ele se propôs, dizendo: olha, eu vou te seguir, sem calcular, sem pensar, meio que no momento, momentâneo. Jesus vai dizer: olha, as raposas têm suas tocas, as aves dos céus têm os seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem aonde repousar a cabeça. Ou seja, eu estou aqui no mundo só de passagem, porque a minha casa definitiva é o céu. Mas já que a palavra de Deus está arraigada nas decisões humanas como um todo, minha gente, vale a gente pensar um pouco o aspecto psicológico deste camarada que vai dizer: Mestre, eu te seguirei aonde quer que tu vás. Só que serve para a vida mesmo. Toma muito cuidado para você não se comprometer com aquilo que você não vai fazer depois. Toma muito cuidado para não ficar fazendo promessas que você depois não vai cumprir. Toma muito cuidado para não dar passos maiores que as tuas pernas. É importante que nós tenhamos o senso do ridículo e também a lógica das coisas. Nós, às vezes, por causa do momento, por causa que estamos vivendo um certo tempo de admiração, estamos embasbacados por alguma coisa, a gente acaba prometendo coisas para os outros e para Deus e que nós não cumprimos. Nós ficamos inventando coisas que nós sabemos que nós não vamos fazer, até porque está muito longe da nossa realidade, da nossa verdade acima de tudo. Por isso, toma muito cuidado para você não falar coisas porque você está impulsionado por alguma outra coisa. Cuidado para você não fazer aquilo que você sabe que você não é capaz, que não é para você, que não é a sua vocação, que não é o seu chamado, que não é a sua aptidão. Porque esse é um grande mal. Às vezes nós acabamos sem cálculo, sem pensar,
nos lançando naquilo que vamos depois mediocremente deixar pela metade. E essa mediocridade, ela não agrada nem a Deus e nem ao outro. Por isso que eu te seguirei aonde quer que tu vás. Legal, só que lembre-se, você quer me seguir? Eu não tenho morada. Eu estou aqui de passagem e eu vou para a cruz. Se você quiser me seguir, vai ter que ir para a cruz também. Vai ter que sofrer também. Então veja que o cristianismo é uma proposta radical para quem está exatamente sabendo a quem está seguindo. Ninguém se torna cristão, minha gente, iludido. Jesus não prometeu, porque nós somos cristãos, porque eu sou padre, porque o outro é bispo, porque o outro é papa, que nós não teríamos problemas, que nós não teríamos cruzes, que nós não teríamos rejeições, nós não teríamos apedrejamento e que nós não morreríamos. Algumas pessoas acham que porque são cristãs ou porque são padres, nós estamos imunes ao sofrimento e à morte. Não, nós não estamos. Isso faz parte da nossa missionariedade. O segundo ponto está nesse segundo camarada, no versículo 21, que disse para ele: Senhor, eu quero te seguir, mas permite-me que primeiro eu vá sepultar o meu pai. E a resposta de Jesus, se ela for descontextualizada, ela causa um problema muito sério na interpretação, na hermenêutica do texto, porque ele responde: segue-me e deixe que os mortos sepultem os seus mortos. É preciso saber que na antiga Palestina, em Israel, sepultar o pai falecido era uma obrigação. E aqui, Jesus não estava subtraindo esse dever de um filho, porque a impressão é essa, quer dizer, vem e deixa teu pai lá se lascando. Não é isso nesse contexto aqui. O que ele está dizendo aqui é no sentido simbólico. Não deixa a tua família roubar os teus sonhos e a tua vocação. À luz da psicanálise freudiana, nós conseguimos compreender o que significa isso aqui. Deixe que os mortos sepultem os seus mortos. Significa que muitas vezes nós acabamos sendo castrados pelos nossos próprios familiares, pelos nossos próprios pais. Muitas vezes nós não podemos ser o que nós queremos ser porque existe uma castração paternal ou maternal. Às vezes a família sufoca a nossa vocação, sufoca os nossos sonhos, sufoca os nossos projetos. Tem muito pai frustrado quando jovem, porque queria ser médico, queria ser não sei o quê, queria ser aquilo, queria ser outra coisa, e não pôde, por algum motivo. Então, aquele filho que ele vai gerar com a sua esposa no futuro, ele vai tentar suprir a sua carência de suas frustrações passadas naquele menino ou naquela menina. E aí você encontra tantos jovens aos 30 anos de idade perdidos, porque está num caminho que ele não queria estar. Por isso, deixe que os mortos sepultem os seus mortos. Você segue o teu coração, segue o teu chamado, segue a tua missão. E aí compreendemos, minha gente, que as amarras familiares, elas já impediram muita gente de ser feliz. E não só familiares, não. Às vezes nem familiares. Quantos e quantos vão descobrindo no auge da vida que nunca foram livres. Sempre viveram com uma canga, carregando, suportando o peso dos outros e que não era dele. Portanto, você que é pai, você que é mãe, eduque os teus filhos, mas deixa que o pássaro alce voo. A psicologia nos ensina que existem dois cortes fundamentais na vida do ser humano. O primeiro cordão umbilical é aquele no nascimento, que o médico
clica e vai separar o recém-nascido da mãe. E por volta dos 14, 15 anos, na adolescência, é o segundo corte, nos ensina a psicologia moderna. Quando você está deixando o outro ser ele, enfrentar a vida, escolher a vocação, escolher os seus sonhos. Que nós não sejamos tão egoístas a ponto de transferir nossas frustrações para os outros. De tentar podar as asas do outro. Ninguém pertence a nós. Ninguém. Ninguém é um retratozinho do outro. Ninguém. Filho não é um retrato mal acabado dos pais. Filho é filho. Ele é um ser em si. E isso é filosófico, existencial. Então deixa que o pássaro voe. Talvez muitos pais precisassem sentar um dia à beira de uma árvore, encontrar um bom ninho de passarinho e deixar que os pássaros ensinem os pais a serem pais de verdade. Que os pássaros ensinem as mães a serem mães de verdade, não mães e pais que possuem, possessivos, as suas crias. E por fim, em tudo, quando se fala em cristianismo, a prioridade é Jesus Cristo. Jesus não está em segundo plano, terceiro plano, quarto plano, quinto plano, deixo por último, não, ele é prioridade. Eu sinto muito dizer para você que é pai, que é mãe, que ama os teus filhos, se o teu filho é mais importante que Jesus Cristo, alguma coisa está errada com o teu cristianismo. Jesus Cristo é prioridade. E é por isso que muitos católicos no domingo não vêm à missa. Porque para esses católicos, Jesus Cristo não é a prioridade. A prioridade é a cerveja, a prioridade é o uísque, a prioridade é o futebol, a prioridade é o churrasco, a prioridade é a novela, a prioridade é essas coisas. E não Jesus Cristo. Alguns só vêm na igreja em algumas ocasiões por interesses escusos. Que nós possamos ser cristãos de verdade, minha gente. Priorize o Deus que te priorizou na cruz. Cruz não é um sortilégio para nós católicos, não. Não adianta ter cruz no espelhinho do carro, no bolsinho, no bracinho, no pescocinho, se eu não sei interpretar o que de fato aconteceu no Calvário. Cruz é um Deus que me priorizou, morrendo para me dar salvação. Que seja Ele a minha prioridade. Depois de Jesus, eu coloco outras coisas, mas em primeiro lugar, sempre o Senhor Jesus. A Ele, uma salva de palmas. Viva bem cada dia. A vida é relativamente breve. Ame hoje, perdoe hoje, brigue hoje, entre em crise hoje, porque amanhã é um mistério. Que a gente possa guardar saudades na memória do coração, aquilo que vivemos com os nossos entes queridos. E lembre-se, a Igreja Católica não celebra para morto, porque o nosso Deus, diz a palavra, é Deus de vivos. Sétimo dia não é missa para morto. Eu nem sei quem inventou isso. Escatologicamente falando, biblicamente falando, teologicamente falando, não é isso que a Igreja nos ensina. Sétimo dia é justamente para lembrar a perfeição da eternidade. Para lembrar que fisicamente eu não vejo mais, não toco mais, não sinto mais, mas escatologicamente está vivo na glória do Pai. Portanto, o sétimo dia é para confortar a família, para dizer a vocês que o vosso ente querido cumpriu a missão e retornou para casa do Pai. Por isso que nesta terra, minha gente,
Nós estamos só acampados. Isso aqui é um grande acampamento. Uma hora essa barraca vai ter que se fechar. E nós teremos que voltar de fato para casa, que é a eternidade. Os meus sentimentos, e que vocês possam, no enlutamento, encontrar a força e a fé na vida eterna.